Coletinha aí, ó, de número 93 do Pânico. Hoje, dia 19/6/2020. Aí, meu compadinho, o branquinho lá, ó. Hoje, 19/6/2020. Vamos lá, ver se nós não esquecemos os nomes. Meu compadinho Tony, que me avisou do golinho aí, ó. Ó, compadre Lica, Manola, João Pedro, Jarian, bora Dedé. Dedé de Anastácio. Bora Irã. Bora Utsu da Roça. Flávio, minha potência de São Paulo, homem das peças de luxo. Bora Cabal. Fanuel, Felipe Grande. Entrou no grupo agora. Bora Maxwell, Diguinho. Toda a galera boa dos grupos que eu participo, galera. Aí o Goladinho Pânico na coleta hoje. 93/2020. Soltado o golado aí, ó. Aí vamos lá. Bora Bob, Laje Pintada. Dari, Jaison. Cristóvão, Marcos, Barcelona, Muri, Tanta, Rocine, Rociene, Alexandre Caboquim, Vinícius, Dedé do Gato, Bora Aldo, São Pedro, Pintão, Dudé, Neguinho, toda a galera boa aí, vai Vaniele, que bota os vídeos do Galado Panto no canal, ó Ricardo, Bora Frank, Bora Ado, da Gêmeos Roda aí, Ado, mais uma hoje, viu? 93/2020. Mas isso a gente não esquece de muita gente hoje, galera. A gente que sempre cobra o nome nos alô, mas como é muita gente termina esquecendo os Messias do Povoado Bola. Não posso esquecer de você, meu amigo. É, Jequim, minha buchinha, menininho de Campestre. Ora, Daniel Céu. Vamos lá, Luísio. Toda a galera boa aí, ó. Obrigado, senhor. Mais uma. 93/2020, hoje, 19/6/2020. Obrigado, senhor.